alguém se dá na beira do chão. Alguém pode se dar na beira do chão aí? Jesus, grita no chão. Thank you.
Não. Outra cidade. Eu passei. Semana seguinte já vai chamar o privado. Thank you.
Aí subiu o calor, meu parceiro. Subiu o calor, bicho. Já tá derretendo aqui. Isso aí. Tô chegando aqui mais um pouquinho no trecho da avenida. Pode chegar na esquina aí que eu não vou parar aí, viu? Uma pouquinho uma frente do e na esquina eu quero que vocês lá um pouco, tá? Simbora, sim, mais sucesso de você pra você. Thank you.